Boa tarde a todos. Gostaríamos de informar aqui um pequeno atraso por uma questão técnica, mas superado o problema. Iniciamos a presente sessão. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Salmos de número 112, verso 1 em diante, diz assim: Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e se compraz nos seus mandamentos. A sua descendência será poderosa na terra, será abençoada a geração dos justos. Na sua casa há prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. Solicito agora para que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 16 de outubro de 2018, expediente. Projeto de lei PL 100/18, de autoria da vereadora Camila Nascimento. Projeto de decreto legislativo PDL 020/18, de autoria do vereador Daniel Cipriano. Requerimentos número 357 e 358/18, ambos de autoria do vereador Ademir José Honorato. Projeto de decreto legislativo PDL 021/18, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. Projeto de decreto legislativo PDL 022/18, de autoria da Comissão de Educação e Saúde. Projeto de decreto legislativo PDL 023/18, de autoria da Comissão de Fiscalização, Controle e Orçamento. Indicações números 835 e 836/18, ambas de autoria do vereador Zairo Casagrande. Indicação número 837/18, de autoria do vereador Jair Augusto Alexandre. Indicações número 838 e 839/18, ambas de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Projeto de decreto legislativo PDL 024/18, de autoria do vereador Diego Goulart. Moção 037/18, de autoria de diversos vereadores. Era isso, senhor presidente. Terminado o expediente, não havendo tribuna livre, passamos para o horário político. Com a palavra, questão de ordem cedida ao vereador Júlio Kaminski. Atendido. Boa noite a todos. Senhor presidente, essa questão de ordem é para tirar de tramitação o PLC PL 002/2018. Será atendido em pleno, vereador. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereadora Camila Nascimento. Declina do seu tempo. Com a palavra, vereador Salésio Lima. Declina. Com a palavra, vereador Zário Casagrande. Vossa Excelência dispõe 3 minutos e 30. Boa noite, presidente, mesa, vereadores e caríssimos vereadoras, público que nos assiste e aqueles que nos acompanham pela rede social. Bom, vou ser muito breve. Na verdade, para tornar público um convite para o próximo dia 29 de outubro, senhor presidente, nós vamos fazer aqui uma moção de aplauso ao presidente da Federação Catarinense de Futebol. Sabe que o sul de Santa Catarina se clama, vereador Salésio, que não tem mais muita influência, né? Nas esferas de governo estadual, ficamos sem governador, vice-senador, e em várias instituições estaduais, também a representatividade do sul do estado se apequenou. Então, esse passa a ser um cargo muito relevante, o cargo do Rubinho. E também, ele como cidadão, o vereador Toninho, prestou e presta serviço à sociedade de Criciúma muito mais que relevantes. Então, tornar público, gostaria de convidar em especial a imprensa esportiva, né? a galera do futebol, os que lidam, né, nesse mistério, para estar aqui na Câmara dia 29 de outubro, às 17h30. Era só isso. Boa noite. Com a palavra, vereador Ademir Honorato. Com a palavra, a vereadora Ângela Mello. Vossa Excelência declina do seu tempo. Com a palavra, vereador Antônio Manuel. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Me esqueci que agora apareceu a Ângela aí, tem um segmento por ordem alfabética.
Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu subi a essa tribuna porque ontem, aqui nessa tribuna, ouvi a manifestação aqui do vereador Kaminski e outros vereadores aqui com referência ao cemitério, o contrato com a Somatém. Eu hoje, como ontem eu não fiz a falação aqui na tribuna, eu subi a essa tribuna para fazer um registro que em 1998, aqui nesta casa, eu já era vereador na época, nós éramos em 21 vereadores, e na época foi aprovado esse projeto no qual esse vereador foi contra. Eu me lembro hoje, se for falar, eu sei detalhadamente quem votou contrário àquele projeto. O projeto foi votado contra, foi o vereador Alil da Silveira, o vereador José Argente Filho, o vereador Adair Lopes, o pai da Tati Teixeira, Ney Teixeira, votou contra o Zé Paulo Serafim e votou contra o Adair Lopes, eu acho que eu já registrei. Então, nós votamos contra o Adão da Silva. E os demais, todos os vereadores, votaram a favor desse projeto. Nós já sabíamos naquela época que aquele projeto ia trazer problemas à sociedade criciumense. Por quê? Porque era um projeto que ele foi defendido nessa casa de uma maneira pela maioria da bancada que tinha, que era o MDB, mais um pessoal, e o projeto foi aprovado. Mas sabíamos que ele ia encontrar dificuldade na parte administrativa, porque isso ia mexer com quem? Com o bolso da classe mais desfavorecida, que é a classe pobre. Por quê? Porque hoje, se você pega até um ente querido seu que venha a falecer ou coisa parecida, você não consegue entrar dentro do cemitério e construir um túmulo. Se você tem um pedreiro dentro da sua família, Zaire, que pode ir lá e fazer isso para não arcar com despesa, com que a família já sofreu, já gastou o que não tinha, com medicação, com hospital, com translado da pessoa, tudo, e ainda por cima ter que pagar um túmulo, e se tem um túmulo, tem que abrir, tem que ser pago também. Na época eu vi quantas e quantas famílias que nos procuraram. Eu me lembro como vereador na Grande Próspera ali, eu digo, até cito um dos nomes, falecido Bideu, que era uma pessoa que era uma referência no bairro Argentina. Quando ele morreu, nós tivemos que ir lá dar um cheque, calção para a funerária, para a funerária mesmo, para o cemitério, para poder deixar enterrar ele, senão não enterrava. No fim, quem pagou aquele enterro do falecido Bideu foi o nosso hoje governador Eduardo Pinho Moreira. Me lembro como se fosse hoje. Então eu faço uma pergunta: e se a pessoa não tem, a família não tem, como é que ia ficar a situação? E quantos outros que tiveram e que não tinham condições, que a gente ia ir lá negociar, coisa parecida. Agora tem um exemplo, nós temos um exemplo de uma família que agora veio a falecer uma pessoa, como ele foi enterrado lá faz 15 anos, em função da morte dele, teve que ser enterrado no caixão de zinco, que eles comentam, em função do que a pessoa morreu com meningite. Agora não tinha como colocar, agora tem que construir um outro túmulo acima. Eles não concordaram de abrir, e a família não tem dinheiro para construir esse túmulo acima daquele que já tem. Como é que fica? Agora amanhã a gente vai lá bater um papo com a empresa para ver uma negociação, coisa parecida. Vocês veem as dificuldades que tem. Então eu subo essa tribuna para dizer para nós não cometermos agora o mesmo erro que foi cometido no passado. Não dá todo esse tempo, vereador Zário, não dá essa concessão de 20 e poucos anos que foi dado para uma empresa que veio lá de Cuiabá. E até aqui nessa tribuna, aqui, muitas vezes eu e o vereador José Argente subimos aqui, batemos muitas vezes, segundo o dono da Somatém, que veio a falecer uns 8 anos atrás, diz que morreu em função de tanta falação do vereador José Argente nessa casa aqui. Então, o que acontece é que nós não falávamos dentro, nós falávamos do sistema, a maneira como foi feita. E a maneira como foi feita, os nossos gestores erraram.
E nós, vereadores, nessa casa, cometemos o erro de pegar e não ter corrigido na hora da votação um projeto que sabia que ia dar problema para a comunidade. Então, agora, nós temos que ver, eu quero parabenizar o Clésio, o prefeito Clésio Salvaro, pelo fato dele ter chamado os vereadores, está chamado as entidades, os segmentos constituídos da nossa cidade para discutir. E isso é que é importante. E nós, vereadores, temos que tomar muito cuidado na hora da votação deste projeto que vem para essa casa, que eu até entendo que isso aí não deveria ser nem administrado por uma empresa de fora, ou que seja daqui dentro. Eu acho que a prefeitura deveria fazer uma avaliação mais aprofundada, porque eu acho que o município tem condições de administrar o nosso cemitério. Não são tantos, são poucos. Eu acho que da maneira como nós temos aí uma equipe de profissionais dentro da prefeitura, que pode vereador, se fazer uma secretaria. Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador João Batista Belloli. Eu agradeço, vereador Tito. Uma parte, vereador. Uma parte concedida. É, vereador, primeiro, sobre o tempo de cessão de uso, de fazer a gerência do cemitério, nós vamos ter representantes aqui da Câmara, acho que é o vereador Ademir, Ademir. E mais quem? Eu. O Marquinhos, o nosso presidente. Então, olha a responsabilidade que vocês têm já na comissão, né, na implantação do edital, não deixar isso acontecer. Então, nós estamos bem representados em relação a isso, acho que nós não precisamos ficar preocupados. Três vereadores que vão nos representar lá para não deixar isso acontecer. A questão da prefeitura administrar o cemitério, vereador Toninho, se é para deixar capoeirão, eu acho que daí melhor não. Porque a gente vê que a prefeitura não dá conta nem de limpar a praça. Imagina cemitério, que a pessoa vai lá uma vez por ano, vai virar um capoeirão. Agora, isso tem que tomar bastante cuidado, porque se é para daqui a pouco estar indo lá para matar cobra lá dentro, daí fica difícil. É, se a gente olhar por esse ângulo, sim, eu concordo contigo, porque até a própria prefeitura... Vereador Toninho, nós estamos caminhando por um caminho estranho na gestão pública, que é a terceirização de tudo. Provavelmente os próximos prefeitos serão gestores de terceirizadas. O senhor não acha que nós estamos abrindo mão de assuntos até que são sensíveis, são delicados, como esse que o senhor traz hoje, que impactam diretamente a população mais humilde, e estamos se eximindo das responsabilidades como gestor público ao terceirizar tudo e a todos? Eu penso da mesma forma, vereador Zair. Eu acho que o município, como é um patrimônio que é do município, é do cidadão criciumense, deveria ser administrado pela nossa cidade e, sim, pela nossa prefeitura. Pois eu não, cedo meus 3 minutos e 30 para o nobre vereador e digo, corroboro com o vereador Tita, o Estado tem que ser mínimo. A incompetência do Estado em administrar está demonstrado em todos os contratos públicos que nós temos, principalmente se nós se levarmos a nível de Brasil. A estadualização, a estatização desse tipo de serviço só traz prejuízo para o Estado. E eu não tenho dúvida da incompetência que o Poder Executivo tem em fazer certo tipo de administração. O Estado tem que cuidar da educação, da saúde e da segurança. Porque esse modelo, esse sistema que está aí, exige um Estado mínimo. Então, só para concluir, eu acho que nós temos que tomar... Pois não, vereador Camisa? Bah, vou me afofar aqui hoje. Agora eu vou para outro assunto. Então, a paz, vereador. Pois não, vereador. Vereador, não, acho que o senhor deve permanecer nesse tema. Ele é bastante, bastante importante, pertinente, até porque essa discussão tá em voga. É o assunto do momento, na realidade, né? E não só a Câmara de Vereadores, mas a cidade como um todo está se preocupando muito com essa situação. Eu também aprovo o Estado mínimo, eu também sou da mesma ideia, né? O Estado ele tem que fazer o papel dele, que é constitucional. Saúde, educação, segurança, enfim... Esse é o papel do Estado. No entanto, vereador, eu tenho uma preocupação muito grande, e aí muito bem trazido pelo vereador Zairo, né, corroborado pelo próprio vereador Tita, vereador Júlio, e realmente nós temos que ter essa preocupação. Para isso,
a responsabilidade da comissão no acompanhamento em criar uma ferramenta onde nós não tenhamos que entregar por um tempo, por ad eterno, e na realidade nós não termos depois as condições, como é o caso do momento, de não poder quebrar o próprio contrato ou discutir um distrato, uma rescisão, etc. Então, veja bem, o momento é de muita cautela. Nós aprovamos nessa casa, por exemplo, um PPP, a lei do PPP, que nós autorizaremos aqui, eventualmente, uma parceria público-privada. A casa vai aprovar dependendo do seu prazo. Nós aprovamos aqui. Então, veja bem, essa cautela que a comissão tem que ter, ela tem que, também tem que ser corroborada por todos. Nós temos que se envolver. A comissão vai fazer a parte dela, obviamente. Mas nós, vereadores, também temos responsabilidade de tudo que está acontecendo. Não vamos imputar somente a comissão, não. A responsabilidade são de todos. Então, nós temos que acompanhar, temos que ter a cautela necessária para não transformar, inclusive, não só o caso em discussão, mas outras parcerias, outras terceirizações que virem uma própria Samatém. Então, nós temos que ter esse cuidado, temos que ter esse acompanhamento e, realmente, não podemos também, no futuro, ter gestores administrando apenas terceirizadas. Isso o vereador Zairo traz também com muita propriedade. Então, temos que ter cautela, sim. E nós todos temos a responsabilidade direta. Seremos cobrados por isso se, eventualmente, cometermos os mesmos erros do passado, tornar a Samatém na situação que foi até o presente dado. Obrigado. Porque, na época, o vereador Kaminski, só para deixar registrado, na época não foi o prefeito que pagou as contas com referência às críticas que nós escutamos na cidade no todo? Porque nós, vereadores aqui, mesmo aprovando e reprovando o projeto, eu, inclusive, fui confundido com o vereador Toninho Isidoro, fui cobrado muitas vezes na Brasília, dizendo que eu votei a favor, lá na frente do cemitério, eu fui cobrado e, no entanto, esse vereador votou o contrário e o Toninho Isidoro votou favorável. E eu paguei o preço em função do nome. Pois não, vereador Ademir? Uma parte, vereador Toninho. Bom, Já dei o tempo, já. Sobre esse mesmo assunto, logicamente, o que houve foi um distrato, né, amigável. Tanto é que esse contrato vence lá em 2023, 2024, né, realmente sem ônus para o... Está sendo discutido, sim, mas já foi um extrato amigável da empresa, segundo o prefeito próprio afirmou para nós todos. Né? E sem ônus para o município ou para a empresa. Então vai estar sendo realmente cancelado tudo isso aí. Bom, vamos construir esse edital, sim, como foi comentado, inclusive a OAB, né, vai estar junto também, o observatório foi convidado, eles vão fazer a confirmação deles. E sobre o tempo, como você bem falou, como foi naquela vez já, de 20 anos, 20 e poucos anos, nós temos que tomar muito cuidado, sim, com essa onda dessas ONGs e organizações sociais, se dá por muito tempo, haja vista, projeto nós já aprovamos aqui, para 20 anos, chegar até 40 anos, é um tempo, um período muito grande mesmo, inclusive até já tem até requerimento que a gente vai querer fazer, perguntando de alguns que já tiveram esse tipo de contrato conosco, para saber o que já fizeram de melhorias, que até agora a gente não viu nada. Não estou falando no caso lá do nosso Elias Angeloni, desculpa, o Jair Conte. Né, nesse caso. Então, esses contratos de longo prazo, sim, é muito complicado, sim. Tem que ter a ver cobrança, normalmente. Ou seja, esse defunto ali já, né, foi, vamos benzer ele, vamos fazer um novo contrato bem feito e a quatro mãos, como está falado aqui, né? Então, vamos juntos. Isso já passou, um assunto que vai ser vencido e vai dar tudo certo. E você tinha razão na época, tinha, que bom. Né? Por isso que a gente está aqui sempre para fazer o oposto um do outro, né? Muito obrigado pelo tempo. É isso aí, né, vereador Ademir. Suba essa tribuna para fazer esse alerta, porque a gente sabe o que aconteceu e que realmente não foi bom. Se nós falarmos da administração do cemitério no todo, nós também não podemos ser críticos ao ponto de também não enxergar que eles também fizeram um bom trabalho conservando pelo local tal. O município, como o vereador Zairo bem colocou, ele tem que começar a tomar algumas posições de assumir os compromissos que realmente cabem a ele. Porque eu vejo assim, tipo assim, o cemitério, ele não está sendo administrado de uma forma que ele não é tocado, de uma forma que a pessoa simplesmente vai lá, enterra a pessoa, abandona o túmulo lá e ninguém mais participa. Ao contrário, nós pagamos imposto por cada túmulo daquele que está lá.
E o dinheiro é colocado lá à disposição, sim, para o município administrar e tocar e fazer acontecer. Por isso que eu digo, nós pagamos imposto da nossa casa, nós pagamos imposto também dos túmulos dos nossos entes queridos que já estão, futuramente a gente também. Então, esse dinheiro que vai para lá tem que ser direcionado realmente para que o trabalho seja feito de uma maneira positiva. E a gente torce para isso. Falar em pedágio, ontem também foi muito comentado aqui nessa casa, o pedágio, hoje a gente escutando também na rádio, tudo. Eu acho o maior absurdo nós pegarmos e concordar que realmente seja feito esse pedágio aqui na nossa região. Hoje a gente faz uma avaliação da seguinte forma. Eu trabalho numa empresa, a Embralite, e que lá nós pagamos as pessoas que transportam lá as telhas, que é o frete que nós pagamos. A gente sabe o quanto eles recebem de frete e depois os caras têm que estar pagando pedágio, mais pedágio. Se você vem do Rio Grande para Santa Catarina até chegar a Florianópolis, aí vai ser 4 pedágios. É isso que eu entendi? É um absurdo. E daqui indo daqui para Florianópolis, 3 pedágios. E daqui para Porto Alegre, 2. Eu acho que nós, né, o vereador Salésio, na época, nós vereadores dessa casa aqui em 2011, nós fizemos uma comissão aqui, nós trabalhamos com referência à BR-101. Nós que despertamos, inclusive, muitos deputados estão falando que eles que fizeram negativo. A Câmara de Vereadores, os 12 vereadores na época, foi que levantaram a bandeira. Nós é que despertamos eles aqui de Santa Catarina, os deputados federal nossos, deputados estaduais, porque eles não estavam fazendo nada. Nós escolhemos 52 mil assinaturas, nós contratamos o helicóptero para fazer toda a filmagem da BR-101, nós fizemos audiência pública com o ministro Alfredo Nascimento. Na época, nós, inclusive, foi detectado que o filho do Alfredo Nascimento... Vereador Antônio Manuel, Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador Marcos Meller. Obrigado, vereador Marcos. Na época, nós foi descoberto, na época lá, a então presidente, a Dilma Rousseff, chamou todas as empresas contratadas e foi detectado que o filho do Alfredo Nascimento estava recebendo propina, por isso que as coisas não aconteciam, foi demitido do cargo. O Ronaldo Benedetti foi colocado naquela função lá de ser o cara representando todo o segmento das rodovias, porque nós, na época, estávamos lá os vereadores e nós colocamos ele como representante. Isso tudo aconteceu, só que nós fizemos e as pessoas levaram a fama. Então, dizer que nós fizemos, sim, bastante trabalho aqui, e hoje nós não podemos deixar que aquilo que nós lutamos e brigamos para que acontecesse, uma empresa de fora vem para cá querer explorar todo cidadão que reside na região sul, que trafega por aqui, coisa parecida. Um pedágio dentro de uma realidade, mas esses que estão querendo botar 3 pedágios, coisa parecida, isso foge à realidade, inclusive, vai mexer com o bolso de muita gente que hoje depende de um caminhão que tem que ter o... se transportar um produto que pega um frete no valor mínimo, que é uma vergonha o frete que se paga, a gente sabe que é baixo pelo trabalho que eles fazem e ainda tem que desembolsar para pagar pedágio. É complicado, vereador Zé. Então, eu acho que nós temos que tomar o cuidado, nós temos que sim participar amanhã dessa audiência pública que vai ter e nós ir lá e ser contrário à colocação desses pedágios, porque nós não podemos mexer com o bolso das pessoas que tanto precisam hoje para dar sustentação para suas famílias. Vai ser quinta-feira, às 14 horas, então estarei lá e vou convidar, inclusive, os caminhoneiros que estiver lá na Embraer, convidar para ir para lá para bater o pé e brigar realmente para que isso não aconteça. Seria isso, senhor presidente, quero agradecer o tempo concedido pelos colegas da casa. Obrigado. Gostaríamos de registrar a presença do jornalista Fernando Choque, da TV Primavera, da Mari Sônia Calegari, presidente da Associação do Bairro Pinheirinho e demais moradores, da Denise Teixeira da Minelli, diretora da Escola Érico Nonemark, e em nome dela, a todos os demais profissionais daquela escola. Com a palavra, o vereador José Paulo Ferrarese. Ah, antes disso, vereador, questão de ordem cedida a vereador Giovanna Benedetti Zanetti, líder do governo.
A minha questão de ordem, presidente, é para pedir a dispensa de pareceres e a inclusão na pauta do PE 109 de 2018, encaminhado pelo prefeito municipal, que autoriza o município de Criciúma a firmar convênio com o Estado de Santa Catarina com a finalidade de realizar reformas na Escola Estadual Luiz Lazarim. Está em votação a dispensa de pareceres do PE 109/2018. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. A inclusão na ordem do dia está em votação do PE 109/2018. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Obrigada, senhor presidente. Com a palavra agora, então, o vereador José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, ao público presente, especial, professores, alunos do Colégio Érico Nonemark. Satisfação recebê-los nessa casa e, já para adiantar, conto com o apoio desse vereador nesse projeto de lei. Também gostaria de contribuir com a fala dos vereadores Toninho, aos vereadores que se manifestaram sobre Somatém, né, a administração da Somatém dos cemitérios municipais. Gostaria de pedir o carinho dos vereadores que participarão dessa comissão, a vereadora Demir, vereador Marcos Meller, também o nosso presidente Júlio Colombo, de colocar no edital a reserva para as pessoas, para covas ou túmulos, para as pessoas carentes da nossa cidade. Isso encontramos no decorrer, no todo dia, quase mora uma pessoa que não tem condições de ser sepultada. Isso acontece nos bairros mais carentes da nossa cidade e percebemos o quanto às vezes é dificultoso de conseguir uma cova para fazer o sepultamento, principalmente nos fins de semana. E quando se tem isso reservado, a população sabe, está no edital, isso aprovado em lei, podemos ter a certeza que a coisa vai ser justa. Também queria dizer, conforme o vereador Isaio colocou, que é importante que o município administra os cemitérios municipais, gostaria também de contribuir que, para a administração, nós temos que ter uma administração justa, uma administração transparente e eficiente. Esse é o maior problema, que trabalhar com dinheiro do município, precisamos ter pessoas realmente justas, que fazem a coisa realmente andar, saber que o dinheiro não é dele, é das pessoas, é da população de Criciúma. Temos visto, né, nos tempos de hoje, tantos desvios de recursos, então isso às vezes faz com que o prefeito pense de terceirizar esse serviço. Mas queria contribuir na minha fala, que dizer que na nossa comunidade, na nossa região, na Grande Santa Luzia, temos um cemitério administrado pela comunidade, por uma comissão, onde hoje, olha só, vereadores e população, o aluguel da capela naquele cemitério custa para o associado que lá paga a sua contribuição R$ 60. Encontro aqui no cemitério municipal, o mais barato é R$ 180, chega a R$ 400 o aluguel da capela do cemitério. Então, olha quanto dá para baratear quando se trabalha de forma justa, de forma correta. Também os aluguéis, a contribuição que se paga anual lá é muito barato. Hoje se paga uma capela com 6 túmulos, se paga R$ 100 de aluguel por ano. Então, quero passar para vocês que é importante ter um administrador, que quem sabe o prefeito possa colocar lá, justo, com transparência e eficiência. Pensamos, dá para pensar nisso. Seria isso. Boa noite, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Aldinei Potelec. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos, eis que 3 minutos e 30 cedido pelo vereador Miri D'Agostin. É isso, vereador. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadoras, público que nos acompanha aqui nas galerias, especialmente os alunos e representantes da Escola Érico Nonemark, sejam bem-vindos.
as pessoas que nos acompanham também pela TV Cidadã, pelas redes sociais. É muito importante essa discussão, presidente, acerca tanto a questão dos pedágios, que também, da mesma forma, já me coloco contrário a isso, e essa questão da Somatém, que graças a Deus, pelo andar das conversações, vai acabar esse sofrimento e precisamos sim acompanhar de perto para oferecer um serviço de qualidade e, como o vereador Paulo Ferrarese, o presidente, falou, de maneira de que venha ter um preço justo para quem vai utilizar o serviço. Mas eu preciso falar nessa noite, senhor presidente, me permite, e os colegas vereadores, eu gostaria de falar um pouco sobre ética e respeito pelo trabalho dos colegas vereadores. Todos nós aqui nessa casa temos algumas bandeiras que defendemos, que desde quando iniciamos o nosso trabalho nessa casa legislativa, abraçamos, defendemos, temos lutado para que aquilo que cremos, aquilo que acreditamos, aquilo que defendemos, aquilo que abraçamos, venha se concretizar, venha sair a realizar, venha sair do campo das ideias e venha se efetivar de fato, na prática, na cidade de Criciúma. E para o bem da cidade de Criciúma. E é sabido de todos os colegas vereadores que, desde o começo desse mandato, eu tenho levantado e tenho defendido a questão da inovação e da tecnologia, tenho falado da necessidade de nós termos na cidade de Criciúma uma lei de inovação que dê amparo legal a todas as empresas, entidades, instituições, pessoas que trabalham nessa área na nossa cidade. E eu me lembro muito bem, vereador presidente Júlio César Colombo, que no dia 15 de março do ano passado, lá na sua sala, Vossa Excelência me recebeu e eu estava acompanhado do professor Paulo, da UFSC, do campo da UFSC de Araranguá, e também com o Anderson Farias, que é o proprietário da empresa Devin Box, que haviam me procurado para falar justamente dessa necessidade. Nós tínhamos já na época a cidade de Araranguá, com uma lei de inovação aprovada, a cidade de Tubarão, trabalhando nessa questão da lei de inovação, as cidades de Florianópolis e Palhoça, já bastante avançados nesse tema, e nós aqui na cidade de Criciúma não tínhamos. E eu me lembro muito bem que Vossa Excelência falou assim, vereador Potelec, abraça essa causa, abraça essa bandeira e trabalha. Aquilo que depender de nós aqui da Câmara de Vereadores, estaremos juntos para contribuir. E de lá para cá, nós abraçamos essa bandeira, abraçamos essa causa e viemos trabalhando. Ao longo de 20 meses, viemos trabalhando. Foram inúmeras reuniões que nós realizamos com todas as pessoas e entidades envolvidas na questão da inovação. Tanto na cidade de Criciúma, SATIC, UNESC, EZUCRE, FIESC, SENAC, SENAI, SEBRAE. Foram inúmeras as reuniões, os núcleos de tecnologia da SIC, a própria SIC, a Beta Sistemas, a EMA Software, a UZEAL. Enfim, conversamos com inúmeras pessoas envolvidas nessa área. Além de mais, participamos de eventos em Florianópolis, como o Pacto pela Inovação de Santa Catarina, o Inovar SC, palestras, inclusive palestras com palestrantes internacionais, no caso de José Piquet, que é presidente internacional, da Associação Internacional de Parques Tecnológicos e Áreas Científicas e Inovação. Enfim, construímos junto com o prefeito Clévio Salvaro o projeto de lei, junto com as instituições. E, inclusive, ano passado, conseguimos colocar dentro do PPA, do plano plurianual, o valor de R$1 milhão e da LDO por ano de incentivo à inovação na nossa cidade. No final de 2017, terminamos o projeto de lei, encaminhamos de forma de requerimento para o Executivo para que esse projeto de lei se transformasse num projeto do Executivo, haja vista que o projeto de lei, para evitar o chamado vício de origem, criava o Fundo Municipal de Inovação, o Conselho Municipal de Inovação, o Plano Municipal de Inovação e o Programa de Incentivo à Inovação. Então, se nós encaminhássemos aqui, por esta casa, incorreria no vício de origem. Por isso, construímos junto com o prefeito municipal a criação, então, desse projeto de lei, transformado ela num projeto do Executivo, que agora, no dia 20, do dia 30 de agosto, o prefeito fez um evento, fez um ato, assinou e encaminhou essa casa. O que a gente fica chateado é que, por exemplo,
o vereador Zairo Casagrande, depois de todo esse trabalho que nós realizamos, que não participou de nenhuma reunião, que não participou da construção de nada, simplesmente chega com mais de 20 emendas no projeto, mudando desde o primeiro artigo do projeto, numa total falta de ética e de respeito para com o trabalho que nós temos desenvolvido. Eu acho que cada vereador tem a sua prerrogativa legal. Todos podem apresentar emenda. Qualquer vereador pode apresentar emenda. Todos podem apresentar, senhor presidente. Eu estou falando, vereador. O senhor está faltando com a ética. Estou falando, vereador. Vossa Excelência se mantenha no seu lugar enquanto estou falando. Eu peço ao presidente que reveja o meu tempo. Todos os vereadores têm direito para apresentar emendas. Todos. Eu não estou dizendo aqui que Vossa Excelência não tem direito para apresentar emenda. Isso. Não estou falando isso. Estou falando de ética e de respeito para com o trabalho dos vereadores. Todos sabem que nós temos trabalhado aqui por 20 meses em cima desse projeto de lei. Aí chega agora alguém que não participou de nada, que não construiu nada, simplesmente com mais de 20 emendas, mudando desde o primeiro artigo do projeto até o último. Vereador, fazendo ainda, vereador. Vossa Excelência dispõe de mais 3 minutos e 30 do vereador Daniel Cipriano. Obrigado, vereador. Fazendo com que, inclusive, colocando em risco, inclusive, de o projeto, uma vez aprovado com todas essas emendas, pode botar tudo a perder o trabalho que foi feito. Então, o que eu estou falando aqui é justamente de ética e respeito para com o trabalho de cada um dos vereadores. Já imaginou, vereador Júlio Kaminski, Vossa Excelência, que desde 2012 tem trabalhado a questão da agência reguladora, tem trabalhado a questão do saneamento básico na cidade de Criciúma, e que quando assumiu essa casa, agora, levantou essa bandeira. O senhor imagine se depois de todo o trabalho que o senhor fez, chega um vereador e diz, não, agora eu vou mudar tudo. É uma falta de ética, uma falta de respeito. O vereador Júlio, o vereador Tita Belloli tem levantado a bandeira do aeromédico e tem trabalhado fortemente para que isso venha a sair. Todos aqui têm direito e podem, sim, contribuir com a discussão, contribuir. Lógico que pode. Mas, gente, vamos construir juntos. Vamos construir juntos. Vereador Zairo, eu respeito Vossa Excelência. Não tenho culpa, vereador, se os projetos de Vossa Excelência, alguns projetos não foram aprovados nessa casa por falta de construção junto com o Executivo. Então, eu peço aos colegas vereadores, gostaria de pedir a Vossa Excelência, se pudesse, vou pedir a Vossa Excelência, vereador, se Vossa Excelência pudesse retirar essas emendas, se Vossa Excelência... Desculpa, vereador. Eu estive conversando com as entidades. Não foram as entidades que procuraram Vossa Excelência. Foi Vossa Excelência que procurou as entidades. Então, eu peço aos colegas vereadores, eu gostaria de pedir ao vereador Zairo Casagrande, para que retire essas emendas, a fim de evitar, de repente, prejudicar o projeto hoje do jeito que está. Estive conversando com o secretário da Fazenda, o secretário Celito Cardoso. O secretário falou, vereador, vamos aprovar o projeto da maneira que o projeto foi construído. Se depois precisar melhorar, depois nós vamos melhorar. Mas hoje vamos aprovar o projeto da maneira que foi construído. É ruim eu subir nessa tribuna e falar isso, vereador? É ruim. É constrangedor para todos nós, vereadores. Mas eu não poderia me furtar de subir nessa tribuna e expressar o meu descontentamento com tal atitude. Era isso. Boa noite. Com a palavra o vereador pastor Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, através da TV Câmara também. O meu boa tarde a todos, shalom a todos. Senhor presidente, eu venho nessa tarde aqui na tribuna levantar um assunto que nós temos levantado em várias sessões aqui a respeito das calçadas. E essa semana ainda acompanhei uma pesquisa do Instituto René Rachou,
da Fiocruz. Ele fez uma pesquisa em relação aos idosos da nação e 43% da população acima de 50 anos, que não é ainda considerado idoso, tem medo de cair devido a defeitos nos passeios. Isso em todo o Brasil. E, infelizmente, Criciúma não é diferente. O que a gente tem percebido, a população de Criciúma, como a população em geral, está envelhecendo. E os idosos, como também os cadeirantes, os deficientes físicos, os pais que carregam seus filhos no carrinho, têm grande dificuldade em caminhar, em passear aqui, devido ao estado que se encontra as nossas calçadas. Mas levantei esse assunto, senhor presidente, com relação aos idosos. A grande dificuldade, até por idade avançada de um idoso, de poder caminhar. Ele sabe da importância de caminhar, até como uma recomendação médica, pela saúde, pelo bem-estar físico dessa pessoa, ele tem que caminhar. Mas devido à situação que se encontra hoje nas calçadas em todo o país, mas de uma maneira específica a nossa cidade, eu caminho aqui nessa avenida, no canteiro central, na Avenida Centenário, ali eu caminho praticamente diariamente e tenho percebido o estado que se encontra ali. Então, o que eu estou levantando aqui, eu peço ao senhor prefeito, Clécio Alvaro, e aos departamentos, Secretaria de Obra, de Trânsito da cidade, nós levantamos semana passada em relação às placas, vereador Salete se encontra no meio da calçada, impedindo as pessoas, um deficiente físico, um cadeirante, um idoso, de poder fazer a sua caminhada, que possa ver com carinho essa situação. O que não pode é que a gente levante essa situação e passa meses, passa ano e continua a mesma coisa, sem se fazer nada. Então isso é uma coisa terrível, senhor presidente, que o poder público possa olhar com carinho os nossos idosos e a população em geral e possa fazer aí uma fiscalização mais rígida na nossa cidade com relação aos calçados. É isso, senhor presidente. Obrigado a todos. A palavra, o vereador Diego Goulart. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, pessoal que nos acompanham aí, aqui na nossa casa, os estudantes. A minha vinda hoje à tribuna é justamente para falar sobre um silêncio sepulcral que nós ouvimos. Silêncio, perdão, não ouvimos uma manifestação do sindicato do SISERP a respeito da dívida do Criciúma Prévio. Parece que não é com eles não estão tomando nenhum tipo de atitude. Geralmente, quando se manifestam, somente para discutir questão de salários de funcionários e venham a essa casa, fazem uma pressão. E hoje, no momento em que a cidade, em que a SIC, em que a CDL, em que a prefeitura, em que a Criciúma Prévia, em que essa casa está encampando esta bandeira para poder solucionar o que toca diretamente a esse pessoal, parece que não é com eles. Eles não estão tomando nenhum tipo de atitude, não estão tomando nenhum tipo de manifestação. E isso acaba sendo um pouco complicado de ver um sindicato que não quer tomar uma atitude em defesa da sua categoria. Gostaríamos de ver uma manifestação deles, gostaríamos de ver também uma contribuição, até porque nós estamos tendo vários problemas. O vereador Ademir esteve aqui esses dias falando sobre as contratações ou recontratações de pessoas que estão licenciadas há mais de 20 anos, agora para se aposentar com altos salários estão voltando, também não ouvimos nada. E isso acaba onerando muito aos cofres públicos, isso acaba causando um grande problema e nós, como fiscalizadores do poder público, também devemos de estarmos encampando esta bandeira e defendermos os nossos servidores públicos, defender os cofres públicos, que é nossa obrigação e também nossa função. Obrigado, senhor presidente, essa é a minha fala por hoje. Com a palavra, a vereadora Giovanna Zanetti. Declina do seu tempo. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias.
Requerimento número 357/18, autoria vereadora Ademir Honorato, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando que seja informada essa Casa Legislativa o seguinte: existe projeto para transformação da atual rua delimitada em anexo, situado no bairro Quarta Linha, em uma via pública? Em caso positivo, qual a data prevista para que isso aconteça? O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permanece como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 358/18, autoria vereadora Ademir Honorato, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando a seguinte informação: existe a possibilidade de ampliação do estacionamento da unidade de saúde do bairro Quarta Linha? Requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras, público assiste aqui em casa, né, via Facebook também, diretores, pessoal da região, Colégio Érico Nonemacher. Bom, eu vim fazer esse pedido pelo seguinte: tem um estacionamento lá, mas ele é muito pequeno e mal cabem os funcionários na região, no nosso posto de saúde ali da Quarta Linha. Porém, logicamente, as pessoas estão estacionando nas ruas, as ruas estão estranguladas, estreitas, e até para passar ônibus, caminhão, está tendo alguns problemas ali, né? Então, está causando estrangulamento e está dando, às vezes, alguns debates ali com as pessoas. Só que naquele local nós temos mais de 20 mil metros quadrados. Então, o posto fica numa esquina, tem atrás um espaço ao redor, tudo, tem um espaço grande que pode, o município pode simplesmente só botar uma camada de material e as pessoas poderem estacionar lá bem tranquilamente e deixar o carro protegido também, porque como fica na rua, os carros não estão sem segurança, né? Então é um problema sério. Então simplesmente uma atenção, um carinho para ir lá, botar o material, que agora nós temos uma base de seixo rolado que nós temos no Rio Manuzia, tem à vontade, nós temos aí até para dar e vender e emprestar. Então, seria fazer esse estacionamento, seria de grande valia para aquele local ali, certo? O espaço é amplo, tem mais de 20 mil metros quadrados, mais de 2 hectares naquela área ali. Então, um espaço de mais 200, 300, 400 metros quadrados vai fazer uma grande diferença para aquelas pessoas. Haja vista desse caso de até para não ter acidente, alguma coisa de danos materiais e até pessoais. É isso que eu tinha, peço aprovação do requerimento. Muito obrigado, boa noite. Requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Indicação número 835/18. Autoria, vereador Zairo Casagrande. Assunto, pavimentação asfáltica da rua Otto Maier, bairro Mina Brasil. Indicação número 836/18. Autoria, vereador Zairo Casagrande. Assunto, que seja disciplinada a travessia de bicicletas em praças públicas do município, obrigando o trânsito desembarcado. Indicação número 837/18, autoria vereador Jair Alexandre, assunto, colocação de material adequado com posterior cobertura asfáltica na rua Ângelo Grando, bairro Mina do Mato. Indicação número 838/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto, melhoria de iluminação pública da rua Andrino Marcolino Bento, bairro Cidade Mineira Velha. Indicação número 839/18, autoria vereador José Paulo Ferrarese, assunto recuperação asfáltica da rua Arcângelo Meller, de frente à casa 1529, bairro Cidade Mineira Velha. É isso, presidente. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Na pauta dessa sessão, conforme acordo entre os vereadores, em única discussão e votação, a moção
número 37/18, de autoria de diversos vereadores, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, ANTT, em repúdio à implantação de 4 praças de pedágio no trecho sul da BR-101, entre Laguna, Tubarão, Araranguá e São João do Sul. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da matéria. Moção número 37/2018. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, requer-se a mesa, ouvido o plenário, e na forma regimental, envio de expediente à Agência Nacional de Transporte Terrestres, da presente moção de repúdio, conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, através de seus vereadores, vem manifestar seu repúdio, de acordo com o artigo 136 do seu regimento interno, contra a implantação de 4 praças de pedágio no trecho sul da BR-101, entre Laguna, Tubarão, Araranguá e São João do Sul. As praças de pedágios visam privatizar a BR-101 no trecho sul. Os motoristas que usam a rodovia para o trabalho ficarão vulneráveis, pois terão que pagar a taxa do pedágio para utilizar essa rodovia federal. Ante o exposto, ouvido plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constando na ata dessa sessão legislativa moção de repúdio à Agência Nacional de Transporte Terrestre e que lhe seja enviada cópia dessa moção com os nossos cumprimentos a todos. Salas das sessões, 17 de outubro de 2018, diversos vereadores. Está em discussão a moção. Com a palavra o vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras, ao Colégio Érico Nonebarque, sejam bem-vindos. Nome difícil, né? Por isso que eu contei para a ajuda dos universitários aqui do Paulo Ferrarese. Sejam bem-vindos. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos os vereadores, né, pela colaboração dessa moção de repúdio. Senhor presidente, e também já convidando a todos que participem da audiência pública que será na quinta-feira, às 14 horas, lá no Siso House. E no mesmo dia, senhor presidente, na hora da fala lá, nós vamos solicitar a palavra juntamente com o presidente ou qualquer um dos vereadores. E a ideia seria, na hora de entregar a moção, chamar todos os vereadores lá junto para fazer o gesto mesmo da Câmara de Vereadores dizendo que nós somos contra o pedágio aqui na nossa região. Chega de imposto, né? Chega, né? Se quer colocar pedágio, vou colocar lá nos estados onde não contribui para o Brasil. Agora Santa Catarina, um povo que trabalha, que todos os dias, que faz crescer. Por que o governo federal não traz incentivo para trazer indústrias para cá, para a nossa região? Não trazer pedágio e levar o nosso dinheiro daqui para lá. Então, por isso que a participação de vocês todos também é muito importante na quinta-feira. Vamos trabalhar junto para que isso não aconteça. Aquela nossa ida, senhor presidente, lá em São João do Sul, foi importantíssima. Naquele dia o vereador Júlio também foi, eu acho, né? Que teve mais vereadores que foram aqui. Daniel Freitas, né? Hoje o Daniel também foi com a gente. E é naquela ocasião a gente conseguiu estancar o assunto de colocar uma praça lá em São João do Sul. Eles não se contentaram, agora não vieram com uma, vieram com 4. Então, por isso que nós precisamos do apoio de todos. Uma parte, vereador. Obrigado, vereador. Eu gostaria de ir um pouco mais além, né? O senhor coloca perfeitamente, na realidade, os trabalhos que desenvolvemos na nossa região. Aliás, voltamos a afirmar o quanto a nossa preocupação, né, pela falta de representante direto no executivo estadual, essa falta de representação, e o que isso pode comprometer para nós, né? E se nós já temos toda a dificuldade na nossa região, ora, imagina agora colocando 4 praças. Pedágios, 4 praças de pedágio. É um absurdo. Eu diria mais, vamos fazer essa entrega efetivamente na quinta-feira, às 14 horas, e se o resultado não for aquele que nós efetivamente desejamos, vamos fazer um grande movimento de todas as câmaras de vereadores, encabeçada por esta casa,
como uma passeata, como uma grande caravana, para mostrar a força do Sul. E o quanto nós estamos repudiando efetivamente esta conduta. Eu acho que nós temos que encampar isso. Nós temos que se envolver muito mais efetivamente do que, não, do que o próprio repúdio, mas fazer uma grande manifestação, um grande movimento nesse sentido. Eu acho que nós devemos partir por essa segunda etapa, se a primeira não for atendida a contento. Obrigado, senhor. Perfeito, vereador. É isso mesmo que nós temos que fazer, até porque ou nós nos mexemos ou nós pagamos a conta. Não tem outra alternativa. Né? E é todo mundo, hein? Não, não vai sobrar para ninguém aqui. Quem usar a BR-101 vai ter que pagar a conta. Vereador, uma parte. E vereador Júlio Kaminski, nós vamos além. Isso beira a falta de respeito, porque em 2016, na cidade de São João do Sul, o vereador Miri D'Agostinho estava presente também, nós fizemos uso da palavra, já houve uma audiência pública de repúdio ao pedágio. E por que que agora eles voltam com a Praça de São João do Sul? Quer dizer, aquela audiência pública que mobilizou toda a comunidade e toda a região não foi levada em consideração? Não valeu de nada? Então é o seguinte, as coisas vêm de cima para baixo, nós temos que acabar com isso. Nessa questão dos pedágios, tá ok? Então, só para registrar que São João do Sul não deveria nem estar na lista, porque já houve uma audiência pública e uma negativa de toda a população. Senhor presidente, também só para comunicar que ia ter uma audiência pública lá em Brasília, na Câmara dos Deputados, ontem, e foi cancelada e parece que passou para a semana que vem. Nós temos que nos atentar qual será o dia e já pedir a nossa representatividade através dos nossos deputados, que nós temos deputados aqui na região, né? Temos o Ronaldo, que não se elegeu, mas está lá como deputado, temos a Giovana de Sá, temos o Boeira, que está lá, para eles nos ajudarem lá já para começar a estancar o problema lá em Brasília. Não deixar só para cá. Se nós elegemos eles, eles têm que nos representar lá. Então, por isso nós temos que cobrar. Uma parte, vereador. Uma parte. Obrigado pela parte. Até só para contribuir também, ver o descalabro, a vergonha que é, nós aqui no Sul fomos a última parte a ser duplicada na BR-101, certo? O trecho Sul agora, querem quatro lombadas. E no trecho Norte, como ele é muito mais organizado, é mais forte, tem um pedágio. Tem um. Certo? Então nós aqui temos que pagar a conta do resto todo do Estado. Por que que nós temos que ser penalizados de cada 20 em 20 quilômetros, 25, ter um pedágio? Esse é um absurdo. A nossa região ela tem que realmente, bem como foi colocado aqui, o presidente Júlio e o Júlio Camisa me falou, temos que se reunir mesmo, fazer um levante com todos os vereadores da região, de Passo Torres a Paulo Lopes, e juntar o sarrafo nisso aí mesmo. Porque, ó, fim de feira é um absurdo. Agora vem esses caras agora aqui, no final... Né? E querer implantar isso à força. Ah, estão pedindo quatro para, de repente, colocar dois? Não interessa, é nada e pronto, acabado. É só nós ver o trecho do Rio Grande do Sul, tem um ou dois pedágios em toda aquela área e região. Nós aqui em 600 quilômetros, que é a nossa parte da BR-101, ou seja, nos 200 quilômetros iniciais primeiro, quatro pedágios. Dali para cima, a vantagem é para os outros. Qual é a negação que esse Estado, essa federação tem com a nossa região Sul? E agora estamos mais enfraquecidos ainda. Boa noite, muito obrigado. Não, primeiramente, vereador Ademir, a BR levou mais de 10 anos para ficar pronta. Né? Muito mais de 10 anos. E foi. O vereador Toninho está aqui, já falou que tiveram que fazer luta para essa BR acontecer. Aí agora, depois de pronta, a BR, né, hoje, uma BR que tem uma rodovia perfeita, né, não é 100% como nos outros países, mas tem uma rodovia muito boa para transitar. Agora quer entregar de mão beijada? Ah, não, agora vocês pegam e cobram a fatura do povo. A parte. Só para reforçar, vereador, obrigado pela parte. Vereador Ademir citou aqui que nós temos deputados, você citou que temos deputados, a Giovana, o deputado Ronaldo e o Boeira. Eu até deixaria essa ideia, senhor presidente, de quem sabe essa casa encaminhar um ofício solicitando a eles que se manifestem na Assembleia, na Câmara Federal, contra esse pedágio. E também eu acho que nós temos o governador do Estado, que também por esta casa, quem sabe encaminhar um ofício, claro que nós somos, né, temos que cobrar do governador também que se manifeste contra essa instalação de pedágio. Eu acho que seria o caminho, uma ideia, senhor presidente, aí dentro da possibilidade. Nós vamos encaminhar a cópia, atendendo à sugestão, da moção de repúdio, tanto para a Assembleia Legislativa do Estado, quanto para o Congresso Nacional. Obrigado, presidente.
Eu queria também citar aqui, louvável a atitude do nosso colega Daniel Freitas, que até então era vereador e se elegeu deputado federal, já está se movimentando também. Hoje eu vi ele numa reunião com o pessoal da SIC, se movimentando em relação a isso. Nem é deputado ainda, mas já está fazendo o seu trabalho. É isso que nós precisamos. Nós não podemos é perder a representatividade aqui na nossa região, seja qual for a sigla partidária. Nós temos que brigar para o nosso sul. É isso que é importante. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos, né, por assinar essa moção de repúdio. E, pessoal, vamos tirar um tempinho mesmo e vamos lá participar dessa audiência, que é muito importante. Nós vamos representar muita gente lá. Então, cada um de vocês estará representando cada cidadão criciumense naquele ato. A moção continua em discussão. Com a palavra, o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, esse assunto é muito importante, creio, foi citado aqui já anteriormente a respeito de deputados e citando o governador do estado, se bem que já estão no fim de mandato também, mas eu acredito que é importante agora, não só governador, não só deputado, envolver também os deputados estaduais do Sul, aqui principalmente, as câmaras municipais de todos os municípios, se nós nos unirmos, câmara municipais, todos os prefeitos, independente de partido político, porque o que está em jogo não é uma sigla partidária, mas é a região sul inteira, envolver os deputados estaduais, independente de sigla, envolver deputados federais, os que foram eleitos agora, né, os que estão saindo agora, mas até 31 de dezembro são deputados ainda. Se nós nos unirmos, com certeza, a política no Brasil, infelizmente, só se resolve através de pressão. Só através de pressão. Se nós, como agentes políticos e a sociedade como um todo, se não se unir, não vai dar em nada. Mas se unir, nós vamos ter força suficiente para barrar não apenas esse caso agora dos pedágios, mas vamos sepultar isso definitivamente, porque parece que a cada tempo se levanta um assunto com o intuito de prejudicar a sociedade, de prejudicar... Recentemente, senhor presidente, nós tivemos aí uma parada dos caminhoneiros reclamando o valor... Do frete. Poxa, e aí mais agora os pedágios, não há ninguém que aguente, pessoal. Então, se nós nos unirmos, com certeza nós vamos barrar essa situação. E vamos barrar definitivamente, vamos sepultar isso, né, de uma forma definida. Ceda a palavra. Obrigado, pastor Jair. Até porque é o seguinte, né? A região sul vem sendo desprestigiada em várias situações ao longo dos tempos. Porém, hoje nós estamos, de uma certa forma, também no nosso melhor momento. Temos uma duplicação pronta, temos um aeroporto regional funcionando, que dá para ampliar e fazer um terminal de carga, que isso gera muita riqueza para a região e muita facilidade no transporte. Estamos com o Porto de Laguna, que pode ser ainda otimizado, melhorado ainda a sua atuação, que já é boa, ainda pode ficar melhor. Temos a duplicação agora que há alguns anos ganhamos, e agora ser penalizado por ganhar duplicação, não dá para nós aceitarmos esse tipo de coisa. Pagar essa conta não é possível. A conta já está paga, nós já vivemos há quantos anos lutando a favor de uma duplicação com toda essa casa, com o Congresso, com os nossos representantes, buscando isso. Conseguimos. Agora, sermos penalizados por conseguirmos esses benefícios para a região, a via rápida, nós temos que nos unir em busca de um crescimento para a nossa região. É isso que essa Cava está fazendo também e vai fazer também na quinta-feira, marcando posição mais uma vez. Obrigado, pastor. Então, senhor presidente, a minha palavra, como todos é mais aqui, é realmente barrar definitivamente essa taxa, essa taxação de pedágio aí, e sepultar isso de uma vez por toda. Uma parte, vereador.
Antes de mais nada, o vereador Diego Goulart falou muito bem, lembrou muito bem que a região sul hoje é a bola da vez no estado. A região está pronta para receber, já recebeu os investimentos de infraestrutura que eram necessários para o crescimento dela. E agora nós precisamos trabalhar forte para o desenvolvimento e o crescimento da região sul no modo geral. E aí, essas praças de pedágios podem vir atrapalhar justamente o desenvolvimento e o crescimento da nossa região. Porque qual é a empresa, por exemplo, que vai vir se instalar aqui, sabendo que ela vai ter que, na hora de escoar sua produção, vai ter que pagar por mais 4 pedágios, além dos demais que ela já paga. Então, mais uma vez, esta casa aqui está demonstrando a sua preocupação, não só com a cidade de Criciúma, mas com todo o sul do estado de Santa Catarina. Esta casa pode ser a protagonista de um grande movimento para barrar essa implantação desses pedágios. Nós sabemos da necessidade de manutenção das estradas. Aliás, só no Brasil que o governo federal vai, constrói com dinheiro público a infraestrutura e depois concede para uma empresa privada explorar. Só no Brasil que a gente vê isso, né? Então, infelizmente, e o vereador Júlio Colombo, se não estou enganado, lembrou muito bem. Presidente. O presidente. Acerca da audiência pública que teve em São João do Sul. A praça de pedágio lá, através da audiência pública, foi rejeitada, ainda mais porque todo o que era recolhido lá na Praça Pesada de São João do Sul era para beneficiar as estradas do Rio Grande do Sul. Quer dizer, em nenhum momento Santa Catarina ia ser beneficiada. Ou seja, é um descalabro e um desrespeito com relação aqui ao sul do estado. Então, acredito que essa mobilização toda aqui na região sul, e amanhã, na quinta-feira, na verdade, nessa audiência, temos que estar em peso lá, eu acho que é uma questão até de convocação, né? Convite para nós, uma convocação para que todos os vereadores sejam presentes lá, para que nós possamos manifestar a nossa indignação, essa moção de repúdio a essa finalidade de pedágio. É isso, senhor presidente. Obrigado. Desde já, a gente então convida todos os vereadores para fazer parte desse movimento e eu solicito também a nossa diretoria técnica que envie depois cópia dessa moção de repúdio a todos os presidentes de Câmara de Vereadores da ANREC, da MESC e da MUREL. Projeto, a moção continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. A moção de repúdio número 37/18 foi aprovada por unanimidade. Solicito também que seja enviada aos prefeitos, além dos presidentes de Câmara de Vereadores. Em única discussão e votação, projeto de lei do Executivo PE 065/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que aprova o Plano Municipal de Gestão Integrada de Resíduos Sólidos do município de Criciúma. Tal medida atende à Lei Federal 12.305, de 12 de agosto de 2010, que estabelece diretrizes nacionais para o gerenciamento de resíduos sólidos. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As comissões de obra, de educação e de fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, liberar a votação no painel. O projeto foi aprovado por 15 votos favoráveis e uma abstenção.
Em única discussão e votação, projeto de lei do Executivo PE 095/18. Ah, questão de ordem cedida ao vereador Salésio Lima. Senhor presidente, na hora da votação o computador travou e foi para abstenção, mas meu voto é favorável. Então, é justificativa do projeto anterior, tá? Dá o projeto anterior aqui. Presidente. Certo. Vou. Justificando o voto. Perfeito. Justificativa do voto é com relação ao PE 065/18. Obrigado, vereador. Em única discussão e votação, projeto de lei do Executivo PE 095/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que autoriza o chefe do Poder Executivo Municipal a adquirir área de terra de propriedade da Igreja Evangélica Pentecostal do Brasil para o Cristo. A área será destinada à ampliação da Escola Municipal de Educação Infantil, Ensino Fundamental Érico Nonenmark, em razão da transferência das turmas do CEIM Teresa Dário Milanese para essa unidade escolar. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Bom dia, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, públicos assistir aqui em casa, a Mari, que é a presidente da Associação de Moradores do Pinheirinho, ao pessoal, a direção, professores, alunos do Colégio Nonemacher, Érico Nonemacher. Sobre esse assunto, eu também acompanhei de perto, sim. Eu faço parte da comissão de avaliação de terrenos do município, pela Câmara, logicamente. Então, a gente acompanhou, foi lá fazer visita lá de fora, aquele todo o terreno, tudo mais, e sabendo da melhora que isso ia acontecer, né? Então, quando se fala em aumentar, construir mais salas, quando se fala em aumentar espaço, né? Áreas para que possa ser feita uma recreação, para que se possa dar mais mobilidade para essas pessoas, os alunos, eu fico feliz. Eu fico muito feliz. E isso todo mundo quer e todo mundo pede por isso, né? Então, está se aplicando na educação, certo? É uma aplicação muito bem e muito bem-vinda para as pessoas, para as famílias, né? E quando se fala em presídio, se fala em gasto, né? Cada um tem uma maneira, ah, investido tanto em presídio. Não, presídio é gasto. Enquanto se investe em escola, em educação, senhor presidente, se diminui a quantidade de presídios. É assim que a gente tem que pensar. É assim que eu penso, acho que a maioria da população pensa, né? Então, é o contrário do que está acontecendo na minha região. Na minha região, saiu muitos penitenciários, assuntos dessa maneira. Então, assim, ó, temos que apoiar. Eu comungo da ideia de vocês. Eu também peço voto favorável a esse projeto. E eu quero que essa comunidade ali, realmente, ela seja mais valorizada ainda, que seja um pouco mais investida na escola, nos alunos, né? Então pode contar com o voto desse vereador. Muito obrigado. Projeto continua em discussão. Com a palavra a vereadora Giovana Zanetti. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, presidente, colegas vereadores, vereadoras, aos alunos, professores, à direção da escola, Denise, a Mari, também, que representa a Associação de Moradores, aos professores, pais de alunos, alunos, a todos que nos assistem também. Na verdade, a escola já vem reivindicando, a escola Érico, ela precisa de ampliação, ela tem dois pisos, né? Ela é uma escola de dois andares, ela precisa se expandir. E o terreno, realmente, ele não tem como. Então, na verdade, essa aquisição da igreja ali, vai ser feita uma reforma para ampliação das salas de aula. É um pedido do governo, do município, que há muito vem tentando comprar esse terreno, e acredito que agora deu certo, e a gente pede o voto
de cada vereador que ajude para que a escola possa, eles estão aqui presentes, né, para que a escola possa se ampliar, né, e atender melhor a comunidade onde está inserida. A Escola Érico, eu não fiz a visita nesse momento, mas conheço de muitos anos e sei o espaço que ela existe, né, que é bem restrito e que precisa muito desse espaço. Então, a gente conta, podem contar com o meu voto e espero contar com o voto de todos os nossos vereadores. Obrigada. O projeto continua em discussão. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Deixou eu. Senhores vereadores, vereadoras, senhor presidente, eu também sou favorável, sem dúvida nenhuma. Fico triste, por um lado, pelo fechamento de uma igreja. Mas, por outro lado, essa igreja, ali o espaço físico do terreno da igreja vai servir justamente pelo lado bom da vida, que é a educação, que é uma escola, que são crianças, são jovens, são adolescentes ali, que ocuparão aquele espaço muito abençoado, viu? Com certeza vai ser um espaço muito abençoado ali, né? E sem dúvida nenhuma, essa expansão, essa visão de crescimento, de expansão, a cidade está se expandindo, a cidade cresce, sem dúvida nenhuma, o espaço físico, uma escola é fundamental. Estive conversando com a secretária na parte da manhã, Roseli, ela falava desse projeto para nós, ali o vereador Paulo estava junto, e que esses espaços também servirão ali para uma parte de recreação, de lazer também dos próprios alunos ali. Então, está de parabéns à Secretaria de Educação, à escola, à expansão, aos professores, à diretoria, a todos os alunos, né? Que esse espaço sirva de grande alegria para todos vocês lá, tá bom? O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. Liberada a votação no painel, o projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, projeto de lei do Executivo PE 109/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que autoriza o município de Criciúma a firmar convênio com o Estado de Santa Catarina com a finalidade de realizar reforma na Escola Estadual Luiz Lazzarin. Tal medida visa a reforma da cobertura, esquadrias e instalações elétricas, além da construção de um ginásio de esportes no valor estimado de R$ 1.600.000. Dispensa de pareceres e inclusão na pauta da ordem do dia dessa sessão, solicitadas pelo líder do governo e aprovada por unanimidade, conforme artigo 112 e 116 do Regimento Interno. Está em discussão o projeto. A palavra ao vereador presidente Júlio Colombo. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Membros da mesa, nobres vereadores, vereadoras, público que nos assiste, esse projeto que trata da municipalização da Escola Básica Luiz Lazzarin, ela nos entristece, por um lado, que é a decadência do Estado na questão da educação fundamental. O Estado, realmente, na questão da educação fundamental, ele vem em declínio ao longo do tempo. Isso basta se verificar no IDEB e também na área física das escolas que pertencem ao Estado. Essa municipalização, ela vai oxigenar a Escola Básica Luiz Lazzarin, que tem uma capacidade para 700 crianças, ela oxigena o bairro onde está instalado. As crianças vão estudar num colégio climatizado, totalmente reformado e com uma quadra de esportes, um ginásio de esportes. O que essa Câmara de Vereadores está fazendo hoje aqui, ela está fazendo pelo investimento na educação.
E não tenho dúvidas que com a municipalização da Escola Básica Luiz Lazzarin, nós também vamos pôr fim à espera, vereador Ademir, das crianças de 0 a 3 anos que precisam de creche, porque uma das unidades que será desativada será transformada em creche. Portanto, é um lance muito certeiro que o Executivo Municipal e a Secretaria da Educação dão nesse sentido. Eu sou formado pela Escola Luiz Lazzarin, eu sou da segunda turma da Escola Luiz Lazzarin de 1977. Nós estaremos convocando todos os formandos da Escola Luiz Lazzarin para que no dia que ela passe a ser municipalizada, a gente faça uma grande festa, porque não tenha dúvida que aquele patrimônio hoje lá, hoje nós temos 200, 250 crianças por uma estrutura que está se deteriorando, vai revigorar. Além da condição de estacionamento que tem para os pais deixar os filhos lá, não tenha dúvida, o IDEB do município é muito maior do que o IDEB do Estado, eu tenho certeza que as crianças vão estar em muito boas mãos. Por isso, eu não voto nesse projeto por uma questão de regimento, mas eu peço voto favorável dos nobres colegas. Obrigado. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, o projeto está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. Liberada a votação do painel. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Legislativo PL 099/18, proposto pelo vereador Daniel Cipriano, que dispõe sobre a obrigatoriedade das empresas concessionárias do sistema de transporte coletivo do município instalarem em seus ônibus um dispositivo de alerta sonoro de identificação da linha e da parada. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando essa deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra, o autor do projeto, vereador Daniel Cipriano. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público, boa noite. Primeiro, agradecer a atenção dos colegas em ajudar a passar nas comissões de forma rápida, em virtude da minha passagem também rápida nesta casa, dando tempo, assim, de eu apresentar algumas ideias como esta, o PL 99. No primeiro dia da minha ação aqui na Câmara, eu me defrontei aqui com um debate nessa tribuna do vereador Toninho da Embralete, falando acerca das paradas de ônibus. A dificuldade que os deficientes visuais tinham em chegar nas paradas de ônibus. Logo em seguida, tive conhecimento também de um projeto feito pela vereadora Camila do Nascimento, que colocava nas paradas de ônibus os horários, né, e as linhas de ônibus de forma clara e também em braille, ajudando também os deficientes visuais. Penso eu que qualquer mínima atitude direcionada à acessibilidade das pessoas, é um grande passo para quem precisa. Eu tenho um pai que é deficiente físico e sei bem o que ele passa. Nesse caso aqui, eu estou falando especificamente das pessoas que têm problema, que têm a falta de visão, deficientes visuais. E a gente, eu fiz uma pesquisa junto à Divisul e a gente descobriu que a grande maioria, todos, praticamente todos, é unânime, todos, já entraram no ônibus errado e foram parar num outro bairro porque não tem como eles identificarem as linhas de ônibus. Então nós já temos aqui a identificação dos horários e da linha, mas nós não sabemos, o deficiente visual não sabe quando o ônibus chega na frente da parada. E aí como é que ele faz? Principalmente em paradas onde tem múltiplas linhas, como é a questão do bairro Rio Maina, ali passa Rio Maina, Metropol, São Marcos, Laranjinha, tudo passa na mesma parada. Nós temos o caso da Prefeitura Velha, onde é uma parada que para um ônibus atrás do outro. Um deficiente visual ali não consegue identificar o ônibus que ele tem que pegar. Além disso, eu fiz um levantamento na última leitura do DataSul, que foi feita na cidade de Criciúma, e essa leitura já está um pouco ultrapassada, foi feita em 2010, que aponta que Criciúma possui
2,99% da sua população analfabeta, ou seja, quase 5 mil pessoas são analfabetas na cidade de Criciúma. Eu trabalho com idosos, e numa pesquisa também feita entre os idosos, a gente chegou à conclusão de que uma grande parcela são o que a gente poderia chamar de analfabetos funcionais. Eles conseguem, por exemplo, conhecer um dinheiro, mas eles não sabem ler, né? Eles conhecem a linha do ônibus por causa que eles conhecem o motorista. Ou seja, se mudar o motorista, eles não sabem mais que aquele ônibus é o do bairro. Uma grande dificuldade é porque eles não são deficientes visuais, mas eles têm falta de vista. E hoje, o letreiro colocado nos ônibus, que é de formato de LED, aquilo atrapalha, segundo os próprios idosos, e aquilo vira um emaranhado de letras, ninguém entende. Os idosos passam essa informação. Esse projeto visa, então, colocar um sistema sonoro nos ônibus, onde, a cada parada, o ônibus oferece essa informação do destino, a rota e o destino. Então, por exemplo, nós estamos na parada, o ônibus vai parar e vai dizer destino Santa Luzia, e eu vou embarcar naquele ônibus. Além de a gente auxiliar aqui os deficientes visuais, a gente vai estar tirando também o constrangimento de quem não sabe ler, que tem que, às vezes, perguntar que ônibus é esse? E muitas vezes a gente não tem aqui a boa vontade do motorista de abrir a porta e dizer, é o ônibus tal. Nós temos aqui do lado, na Issara, a empresa issarense, que faz um papel bacana também, onde o cobrador desce do ônibus, vai na parada e diz, Balneário Rincão. Então quem vai no Balneário Rincão, sobe. O que eu quero fazer aqui é também trazer para esse projeto um pouco de inovação e tecnologia, né, tanto falado aqui, que é organizar no sentido de informação esses ônibus. E já que Criciúma há essa vontade do poder público, do prefeito, de transformar Criciúma também num polo turístico, através das ações como o Parque das Nações, Parque dos Imigrantes, né, o que vai ser construído lá, o mirante que vai ser construído, isso também auxilia também na questão turística. Quem está numa parada de ônibus vai conseguir identificar, através de um sistema sonoro, a linha que ele pode pegar. No amarelinho, que é o troncal, vai funcionar um pouco diferente, consta no projeto. Ele avisa, porque o amarelinho, quem entra na parada do amarelinho, automaticamente já vai saber a linha que ele percorre, né, que são os três terminais. Porém, ele avisa a parada. Então, dentro do amarelinho, esse sistema já tem um parecido, eu andei pesquisando, e tem um sistema parecido em Curitiba, e particularmente Curitiba foi a cidade que foi utilizada como parecer para fazer o sistema que hoje aqui temos. Né? Como Curitiba já era à frente do nosso tempo naquela época, continua a nossa frente já implantando esse sistema. Lá o projeto vai mais além, fala quando a porta está abrindo ou fechando, que é para evitar acidentes para os deficientes visuais. O que a gente quer aqui é um pequeno passo, é começar a organizar a cidade no sentido de informação e acessibilidade para aqueles que não sabem ler, para aqueles que têm falta de visão ou a falta completa da visão, que é a questão dos deficientes visuais. Peço aos senhores a aprovação deste sistema, deste projeto, perdão, e fica aqui o apelo, né? Mais uma vez agradecendo a todos pela compreensão aqui na passagem desse projeto pelas comissões. Muito obrigado. Projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, liberada a votação do painel. O projeto foi aprovado por unanimidade. Questão de ordem cedida ao vereador Paulo Ferrarese. Senhor presidente, senhores vereadores, no dia de hoje entrei em contato com a secretária de saúde do município e marcamos uma reunião para sexta-feira, às 10h30 da manhã, na secretaria, para tratar sobre as filas, a forma que está sendo conduzida para a contratação de novos profissionais. Então, gostaria de convidar todos os vereadores a participar dessa reunião. Sexta-feira, 10h30 da manhã. Aonde, vereador? Na Secretaria de Saúde. Questão de ordem cedida ao vereador Aldinei Potelec.
Presidente, ainda em tempo, essa questão de ordem é para fazer um convite a todos os colegas vereadores, porque amanhã, a partir das 14 horas, começa a terceira edição da Expo Mais, que é o encontro sul-brasileiro de marketing, administração, inovação e sinergia, que acontece aqui na SIC, a partir das 14 horas. Serão dois dias, 40 horas de atividades simultâneas ali na SIC, inclusive com palestrantes internacionais que estarão se fazendo presente. Então, convido a todos os colegas vereadores para, se quiserem fazer presente, a partir das 14 horas, na abertura deste evento. Questão de ordem cedida à vereadora Camila Nascimento. Boa noite, presidente, vereadores. Eu queria comunicar aos vereadores que o PE 105, que trata da proposta orçamentária para o exercício de 2019, está com a comissão de fiscalização. Os vereadores interessados em fazer emenda têm o prazo do dia 26 de outubro até o 12 de novembro para entregar para a comissão. Aí pode entregar para o senhor Valdeir, que é assessor da nossa comissão. Obrigada. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 22 de outubro do ano corrente, segunda-feira, no horário regimental. Boa noite a todos.